partir de agora, você acompanha pela Rádio Rio de Janeiro o programa Estudo das Obras de André Luiz. Vamos refletir agora sobre o livro Evolução em Dois Mundos. Produção e apresentação, Berenice Lima e Deusa Nogueira. Queridos ouvintes da Rádio de Janeiro, estamos nós no programa do Estudo das Obras de André Luiz, me perdoem, Evolução em Dois Mundos. Hoje vamos começar um capítulo novo, Células e Corpo Espiritual. E é interessante que a gente está assim, caminhando, né? A gente está caminhando e cada vez a gente está chegando mais perto de nós. Parece que aquele começo do estudo é um pouco difícil, né? Porque lembra da biologia que eu aprendi ou não aprendi na escola, daquilo que eu já esqueci, que eu não uso mais. O que isso tem a ver com a minha vida? O que isso tem a ver com o meu dia a dia? Em que isso vai me melhorar? Mas é para a gente ter em mente a ideia da evolução. Essa ideia da evolução, meus amigos, ela é altamente transformadora. Porque eu acredito no futuro, eu invisto no futuro, eu trabalho com o objetivo que eu sei que é o futuro e que não há nada perdido. E mais ainda, eu estou numa trilha em que o destino é a perfeição, é a felicidade inalterável. Eu estou caminhando sempre para o melhor. Então, isso é altamente estimulante para as nossas vidas, para as nossas mentes, para o nosso coração. Principalmente no momento que a gente tem tantas notícias tristes, desagradáveis, desanimadoras, em que muitas vezes a nossa autoestima fica lá embaixo, porque a gente pensa assim, ah, o que eu posso fazer? Não posso fazer nada, o poder não está nas minhas mãos. Quando eu começo a estudar e a me compenetrar dessa lei da evolução, eu vejo que está nas minhas mãos, sim. Existe uma parte que me compete fazer. Só que para realizar, eu tenho que ter o entendimento. E essa história, que é a lei de Deus, que é a história da lei de Deus no planeta que a gente está habitando, nas condições que a gente está vivendo, é um referencial importantíssimo para o nosso posicionamento. Então, a gente hoje vai estudar a questão das células e corpo espiritual. E ele fala assim: princípios inteligentes rudimentares. Com o transcurso dos évos, quer dizer, do tempo, dos séculos, né, dos períodos, surpreendemos as células como princípios inteligentes de feição rudimentar, a serviço do princípio inteligente em estágio mais nobre nos animais superiores e nas criaturas humanas, renovando-se continuamente no corpo físico e no corpo espiritual, em modulações vibratórias diversas, conforme a situação da inteligência que a senhoreia, depois do berço ou depois do túmulo. Então, a gente não aprendeu que as nossas células se renovam? Elas vão se renovando. E que células a gente fala? Células do corpo físico. Mas ele vai dizendo também que as células do corpo espiritual também se renovam. Como? Através da situação da inteligência. Quem é a inteligência que senhoreia tudo isso? Somos nós, espíritos. Vamos perceber, meus amigos, e desculpe do exemplo tão simples, no livro assim, tão recheado de conhecimento científico, mas vê quando alguém está amando. Quando alguém encontrou lá a parceria para a sua vida. A pessoa, se nós conhecemos bem a pessoa, não precisa dizer nada, não. E eu estou lembrando, quando eu encontrei meu marido, né, quando a gente começou a namorar, e eu trabalhava, né, numa escola,
E eu lembro que uma querida diretora, ela escreveu um bilhetinho, aqueles cartõezinhos que haviam das edições paulinas, que ainda existem, né? Mas era comum naquele momento presentear. E numa daquelas situações, naquele dia, ela dá lá uma caixa de bombom e fala assim: quem foi que chegou? O olhar está com brilho. O sorriso está mais e mais aberto. Quem foi que chegou? Então, eu observei, a pessoa conheceu e naquele momento, né, ela percebia que eu estava amando, né, que tinha uma mudança na vida. E aí, o que aconteceu, né? Os olhos brilharam mais, né? A própria pele fica diferente, o nosso ânimo muda, e tudo isso é uma transformação que acontece no nosso corpo físico, que é perceptível. Mas ele está falando que no corpo espiritual também. E isso acontece em função de quê, gente? É de alguma coisa externa? Não. É do sentimento que surge. É o pensamento que muda, não é? No momento em que a gente conhece alguém, começa a se relacionar com alguém, é um projeto de vida que está surgindo ali. E o projeto, ele é primeiro intelectual. A partir do pensamento, a gente vai construindo condições para que esse projeto se realize. Mas, em princípio, ó, é tudo na mente, é tudo na cabeça. Então é isso que as pessoas, né, começam a perceber, que está acontecendo algo diferente. Então, no plano espiritual também. E a gente tem, assim, alguns relatos, pelo próprio André Luiz mesmo, eu não esqueço daquela situação, não sei se está em Ação e Reação, me perdoem. Ou no livro... É Ação e Reação, sim. Ou no livro No Mundo Maior. No Mundo Maior, certamente. Em que o companheiro, ele chega no plano espiritual e aí o braço dele é como se fosse um galho seco. E naquele momento, os benfeitores, né, o companheiro que estão lá, os trabalhadores estão observando aquilo muito estranho. Sabe o que que foi? Ele levantou a mão para agredir a mãe. E a mãe falou assim: ah, sua mão vai secar. Você nunca mais vai poder levantar a mão para alguém. Observa. A inteligência da mãe, não é? A fala da mãe, a autoridade da mãe, interferiu no psiquismo daquele espírito. Através até de um quadro de culpa. Porque não é lícito que um filho agrida a mãe, nem que ninguém agrida alguém. Estava fora da lei de Deus. E ele guardou aquilo. No corpo físico, a gente nunca viu a mão de alguém virar um galho de árvore. Mas quando ele chegou no plano espiritual, a mão dele era assim, né? Aquele aspecto, né, de um galho caído. E isso em função de quê, gente? Da própria mente dele, que guardou aquele quadro, guardou aquela imagem, e aquilo foi transferido para o seu corpo físico. E aí, a gente pode parar, e eu sempre falo isso porque é muito sério e muitas vezes nós não damos importância. O que é que a gente está assimilando com a nossa mente? Quais são as imagens que têm ficado em nossa mente? Quais são os quadros que nós temos guardado em nossa mente? Eu não estou falando, e repito muito isso, que eu sei que algumas pessoas pensam que eu estou fazendo o jogo do contente. Não estou. Até porque, como todo mundo, a gente lida com dor, né? A gente vai a um hospital, a gente tem alguém doente, a gente trabalha com a população de rua, a gente vê miséria, a gente vê muita dificuldade, a gente vê tudo isso. Mas a questão é, quando, como Paulo de Tarso fala, examinai tudo, retende o bem. Eu tenho o direito de examinar tudo que está ali. Faz parte do meu processo cognitivo, do meu processo de armazenamento de experiência, a examinar. Agora, no momento em que eu fico muito impressionado, eu só penso naquele fato negativo, em que no meu espaço, no espaço psíquico, eu só tenho campo para esse tipo de interferência, começa a ficar difícil, meus amigos.
começa a ficar muito difícil. Porque aí eu vou interferindo, olha lá no meu recheiozinho, na minha polpa, no meu campo perispiritual. Espírito, diretamente do perispírito. E essa deformação, esse desajuste que eu causo no meu campo, no meu corpo perispiritual, no meu perispírito, vai ocasionar distúrbios no meu corpo físico. Em função de quê? Qual foi a causa disso? Não foi a chuva, não foi o vento, não foi nenhum acidente externo. Foi justamente a minha posição mental que é determinante. E aí a gente começa a observar quantos doentes saudáveis. Ah, Jerônimo Mendonça, querido. Ah, Jesus Gonçalves. Ah, Amazonas Hércules. Ah, Vicente Moretti. Ah, Chico Xavier. Quantos companheiros com dificuldades orgânicas e que, na verdade, passam muito bem e é até chamado de doentes saudáveis. Por quê? Pela forma como vivem a prova, gente. Não é apologia ao sofrimento, não. Mas é uma observação muito lógica, muito natural, né? Que o sofrimento existe, a dor existe. E se Deus é Deus, a dor tem uma função. Para nos reeducar, sim. Para trabalhar na nossa solidariedade, sim. Para uma melhoria do conteúdo da nossa humanidade, pelo projeto evolutivo. Senão, a gente pega a lei de progresso e corta e risca. E não se entende mais. Tem as questões sociais, tem, mas as questões sociais são para serem resolvidas pela nossa questão da solidariedade, pelo o estado de humanidade. Tudo isso, gente. Porque muitas vezes eu vejo e fico aguardando que alguém faça. E perco a oportunidade de fazer o meu pequenininho. É pequenino, mas eu posso fazer. Ainda há pouco mesmo nós vimos num canal de TV um projeto que eu achei muito interessante mesmo, que é o Efeito Sanduíche. Eu vou entrar até no Instagram deles, que é um trabalho, né, em que a criatura compra lá uma quantidadezinha de pão francês, tira aquele pedacinho inicial, né, da frente, e ao invés de abrir, né, ele vai com uma colher afastando o miolo, não é tirando o miolo, não, amassando o miolo. E aí fica um buraquinho. Naquele buraquinho, ele coloca lá a proteína, né? Alguma coisa para formar o sanduíche. E depois tem um saquinho em que ele pode mandar e entregar uma mensagem. E aquele sanduíche é entregue a algumas comunidades, algumas instituições, tem em São Paulo e tem aqui no Rio também. E aí eles até pediram para essas restaurantes, bares, né, que muitas vezes sobra aquela carne ou aquele frango, o que sobrar deles, né, para participarem nisso. Então, olha só, gente, parece que não, né? E aí tem pessoas que podem fazer o quê? 6 sanduíches uma vez por semana. 6 pãezinhos lá que ela compra e aí ela coloca lá a carninha, o ovinho, né? O que ela acha que para botar. E coloca. E coloca lá naqueles saquinhos e entrega. Eu vou até saber mais, né? Como é que é feita essa entrega. Para quem vai entregar. A pessoa não vai entregar, não. Ela só faz. Mas ela já não está dando alegria para 6 pessoas que estavam com fome e que naquele momento vão receber aquele sanduíche que você deu. Porque se ela não fizesse, seriam menos 6. No momento que ela faz, são mais 6. É esse o cumprimento do nosso papel social. É esse o cumprimento da gente saber o que, que a gente pode fazer e ir fazendo mesmo. Porque, como dizia o nosso Betinho, a fome tem pressa. A necessidade tem pressa. Então, amigos, é isso que a gente está estudando nesse livro Evolução em Dois Mundos, quando ele fala da gerência da inteligência
né? No capítulo 5, no título, que é Células e Corpo Espiritual. E a gente está estudando os princípios inteligentes rudimentares. Então, essa situação da inteligência, nós poderemos observar sob o aspecto da evolução. E essa evolução vai dar uma disponibilidade ou não do aproveitamento do momento reencarnatório, do aproveitamento da situação vivida. Quando eu falei desses companheiros queridos, queridos mesmo, né? Gérard Gonçalves, olha só, gente, aproveitou a alegria. E eu sei que tem gente que fala assim, ah, isso aí é a apologia da dor. Bem, pode ser apologia para mim, mas para eles e alguém que desencarnou e que comprovadamente está numa situação de muita de evolução, de trabalho, de restabelecimento, a lógica é que a reencarnação dele foi bem sucedida. E foi bem sucedida por quê? Porque a forma como ele enfrentou, como ele trabalhou a própria dificuldade, foi uma forma válida. Contrafato no argumento. Quando a gente fala de Amazonas Hércules, e particularmente eu conheci muito, e no outro dia, no Movimento Espírita em Foco, foi a nossa querida Marilena Mota, né, sendo Marilena Mota de Carvalho, sendo entrevistada pela nossa Claudinha, né? E ela falava do programa Educar para Crescer, da ida do Amazonas Hércules, que tinha que apanhá-lo lá em Curupaiti, trazer ele tudo. Que alegria era a presença do Amazonas Hércules no programa. E que alegria era a presença do Amazonas Hércules em Curupaiti. Um ranceniano que foi internado, ficou bom, mas aí ele se compadece daqueles outros que ficam. E ele vê que é uma necessidade de se prestar um cuidado, um serviço àqueles companheiros. E ele, com a nossa companheira Maria, né, também, que era uma enfermeira, que ela, em princípio, né, a gente sabe, quem é da área de saúde sabe, que na enfermagem, a criatura só pode... Ou na enfermagem, ou na qualquer profissional de saúde, ele só sai quando chega o outro para substituí-lo, né? Porque o paciente não pode ficar, em princípio, sem a assistência do profissional. E ela, de tanto virar plantão, ela acabou ficando ali direto. E no ficar direto, a ranceníase é até essa característica, né? É pelo contato prolongado, não é o contato simples, é o contato prolongado, ela acabou pegando a ranceníase também, mas se tornando uma grande trabalhadora, alguém que ajudou muito. E que beleza o Centro Espírita de Curupaiti. Filhos da Luz, Filhos da Paz, e agora o nome voou um pouquinho, mas tem o Centro Espírita lá. E nós, jovens espíritas, nós íamos para aquela visita. Núcleo Espírita Pedro Paulo estava lá na visita. E, em princípio, a primeira vez que nós íamos, nós achávamos assim, vamos levar o reconforto para aqueles companheiros. Vamos fazer a caridade. E chegávamos lá. Chegávamos lá, éramos recebidos pelo grande Amazonas, né? Logo na porta, e ele tinha uma memória prodigiosa de guardar até os nossos nomes, e cumprimentava, recebia bem, e daqui a pouco começava as canções, daqui a pouco ele começava a recitar aquelas poesias que eram verdadeiras histórias, tão grande o conteúdo que estava ali. E daqui a pouco tínhamos a nossa prece, o evangelho, e ele determinava para onde nós iríamos. Para que pavimento nós iríamos. E eu sempre conto e acho muito interessante o pavimento em que estava um irmão que nós apelidávamos de Marcondinhos, era o Marcondes. E Marcondes, em função da ranceníase, né, ele era um corpinho reduzido, né, já não tinha mais. A visão era complicada, as pernas, né, também os braços, tudo isso ele havia perdido, estava lá.
Mas que alegria imensa! O homem era nordestino. E como nordestino, agora lembrei da Berenice aqui, né? Ela falaria bonitinho. Ele fazia o repente, a repentista. Então chegava aquele grupo e ele começava a observar a conversa do grupo, características físicas, características psicológicas, nome de cada um, né? Porque nós nos apresentávamos pelo nome. E a partir daí, ele começava a fazer aqueles versos. Imagina o meu, meus amigos. Ih, o nome deusa. Ele fazia uma graça com aquilo. E nós sorríamos muito, aproveitávamos muito. Isso aí era uma das enfermarias muito disputadas. Todo mundo gostaria de estar ali, por quê? Pela vibração, olha só. Pela essa situação da inteligência que senhoreava um corpo mutilado. Mas a inteligência não estava mutilada. Os sentidos, as percepções da alegria de viver não estavam mutiladas. Então, era ele que estava ali nesse grande trabalho. E aí nós lembramos e nós conseguimos ir, né, no sepultamento do seu corpo. E foi algo assim muito emocionante, porque foi um caixão menor, né? E as pessoas falavam, né, é um caixão muito pequeno para conter um homem tão grande. E ali veio à baila todo o seu trabalho. O que fazia ele, meus amigos? Chegavam as pessoas das instituições lá. Então vamos lá. Ah, estou aqui do Teresa Dávila e a gente está precisando, sabe, o Marcondinho? A gente está precisando de latas de leite para dar para determinadas crianças. Vamos dizer, 20 latas de leite. Aí ele falava assim, fulano, pega lá o caderno. Ele tinha uma agenda e era uma das únicas enfermarias em que ele tinha um telefone ao pé do leito, ao pé do ouvido. E aí lá ele falava assim, abre na letra tal e liga. E depois coloca o telefone no meu ouvido. E aí a pessoa ligava. E ele ligava para aquele empresário, né? E falava assim, fulano de tal, amanhã, quase sempre no domingo, né? Amanhã, cedinho, mande 20 caixas de leite para esse interesse que vai ser dado. E era muito interessante, gente, que ele, a pessoa do lado falava assim, sim, seu Marconi, já vou mandar. Ele falava e o outro obedecia. E no dia do sepultamento, haviam muitas instituições, e as pessoas choravam assim, ah, nós ficamos órfãos desta grande ajuda desse companheiro. Olha só, gente, eu creio que isso não é apologia da dor, não. Isso é a gente saber que há possibilidade de se viver a dor de uma forma digna e produtiva. E pelos próprios estudos feitos pela ciência, a gente sabe que a profundidade da dor está relacionada à atenção que a gente dá a ela. Então, aquela criatura que tem a dor, mas que tem trabalho, que tem a dor, mas que tem relacionamentos, que tem a dor, mas que tem amor, que tem a dor, mas que tem atividade no bem, que tem metas, que tem propósitos, o tempo em que a criatura está focada na meta, no propósito, no ideal superior, com certeza ela sentirá menos dor porque a atenção não está ligada para ali. Mas se eu vivo da forma egoísta, do meu ponto de vista, me autoimpondo uma limitação, se o meu vocabulário é o da queixa, se eu tenho olhos para ver apenas aquilo que eu acho que está errado, aquilo que não está bom, se a minha expectativa é sempre para o que não vai dar certo, se eu duvido da misericórdia divina e acho que a minha vida só será boa se eu não tiver nenhum problema, nenhum atropelo, e que a minha movimentação toda é para eliminar todos os atropelos, todos os problemas, quer dizer, ao invés de enxergar possibilidades, eu vejo malquerência, eu vejo dificuldade,
Então é claro que a dor vai doer muito. A dor vai doer muito. E aí vai doer muito, vai me levar à reclamação, vai me levar à revolta e vai levar muitas vezes até à desistência. Por quê? A situação da minha inteligência encarnada ou desencarnada é uma situação desfavorável. Eu estou trabalhando contra a minha própria destinação de elevação, de melhoria, de crescimento, de felicidade. Pensemos nisto, amigos. Muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Estudo das Obras de André Luiz.